No way! Round start. She'll shift my step in the Mercedes car. Now I'm coming down the road to be a star. If you want my money, hit the lotto 3 times. LOL, tu vei barato. If you wanna be my woman, there's a waiting line. It is now or never. It is clear that it lasts forever. My world is changing. And now I'm here onto everything I'm hanging. We're going separate ways. My world will never be the same. We're going separate ways. And now my heart can never be tamed. We're going separate ways. You know I'll never be the same. We're going separate ways. Tem, acho que tem um partinho, viu? Tem um no... Esse outro. Outro lado. Ô, Oliveira, tem um aqui embaixo, viu? Ah, esse fica em nós. Boa, esgoto, fecha esgoto. Oxi, tá na portinha aqui. Ai, isso. Sai daí. Nem vou tomar varado aqui, se ruxar. Troca. Já tá com isso, eu vou ficar aqui na... Vamos lá. Passou janela aí. Boa, Lívia. Passou janela de novo. Entraram. Entrou. Não sei se entrou ou se passou entrar, mas passou entrar. Vou entrar agora, tá carneiro. Puxa, Pet, vai pra lá. Tem ninguém lá. Mas fica lá, tá vendo? Tem um. Single, velho. Ah, papou, Oliveira. Papou. Puxou, atirou no cara, achei que ia papar. Tem que ir, mano. Tô na A. Acho que eu vou ter que ir pra B. Troca tá off. Tem. Por que você quer que nada? Miado, vou ver foi miado aí. Passou janela aí. Tá embaixo. Dois tiros nele. Vem, tudo bom. Relaxa. Tá no caminho. Pesquisa. Entrou. Tem dois aqui que cota. Esgoto. Nossa, minha. Tá no caminho, falta. Tá na caixa do caminho, falta. Aí. Boa. Tem outro. Nas caixas, tá virando aí. Tem cabeça. Só tem aqui, tá miado isso aí. É o novo recolho, tá aqui. Não, tá na. Tá uma merda esse recolho, esse novo recolho. Tá uma merda. Vamos ver. Aí, troca. Ah, troca. Ah, cara, vamos fazer o quê? O cara já vem no Free Fire? Aí. Tem nada.
Round start. Ahora está más o menos al corto. Tá miadão. Ele é miado. Ah, flicheira aí. Flicheira. Dado agora o cara vir pra você aqui. Eu cuido aqui. Tá aqui, eu acho, hein, Oliveira. Corre, corre, corre. Boa, meu. Dá um plant aí, cara. Dá um rei aí. Dá um rei. Ah. Cara, mata. Cara, mata. Cara, tá. Tirei da cota, viu? Ai, caralho, não tô vendo nada, mano. Preciso ver uns vídeos do Ravena. Round start. Ah. Trocar. Verdade, mano, depois que eu vejo o vídeo dele, passando, ninguém para mais, velho. Ó, os moleques, não morre não, velho. Meu boneco tá não. Puxa, mano. The bomb has been planted. Tá costa aí, vocês aí que tomar. Eu vim pela costa. Relaxa. Você ganha dele fácil. Alpha Team wins. 7 para 0, tá? Tá jogando muito. Que surto esse cara tá com o bom. Ok, mas também que. Não. Tem ninguém na B comigo? Ui! Olé! Nossa, tá linda. Zero. Alpha Team wins. 8 para 0. Nossa.